Fala pessoas, e aí, tudo certo? Tudo tranquilo? Hoje é dia de mais uma aula de biologia, beleza? Mas assim, antes da aula começar, eu preciso da tua ajuda. Vai logo se inscrevendo aí no canal, deixa um like aí nesse vídeo e compartilha esse cardume com os amigos, para esse cardume ficar cada vez maior, porque assim, toda vez que ele cresce, eu consigo ajudar mais pessoas como você, beleza? E assim, o tempo que tu me ajuda é o tempo em que eu vou tirar essa máscara, porque é melhor de dar aula sem máscara, tá? E é o tempo da vinheta. Roda a vinheta, menino! Pessoas, agora a gente vai falar de embriologia, tá? Mas já vou adiantando, não é qualquer coisa da embriologia, não. Agora eu vou explicar tudo que vocês precisam saber quando a gente fala da classificação dos animais quanto ao número de folhetos embrionários que ele apresenta no seu desenvolvimento. Claro que, assim, essa parte ela se encaixa perfeitamente, tanto na parte de embriologia como na parte de zoologia, tá? Então, não é nada de outro mundo você encontrar isso aqui também na parte de zoologia, tá? Lembrando que quando a gente fala dos folhetos embrionários, eu tô falando de três folhetos, tá? Ectoderma, mesoderma e endoderma. Ei, ectoderma, mesoderma, endoderma, tá? E assim, deixa eu contar outro segredo. Os folhetos embrionários, eles aparecem na gastrulação, tá? Os folhetos embrionários, eles aparecem quando a blástula forma a gástrula. Então, quando o embrião, ele se apresenta na gástrula, é a partir da gástrula que a gente observa os folhetos, tá? Lembrando que quando a gente cita essa coisa do desenvolvimento embrionário, a gente tem as etapas, né? A gente tem as fases, a gente tem as estruturas. Aí, ó, zigoto, mórula, blástula, gástrula, nêurula, organogênese. Lembrem que aqui no canal tem uma aula falando de todas essas etapas, tá? Tem uma aula mostrando essa sequenciazinha. Mas eu precisava lembrar dela para lembrar para vocês que esses folhetos embrionários, olhem para mim, eles aparecem a partir da gástrula. Eles são formados na gastrulação, beleza? Agora, qual é a ideia? Como a gente tem uma classificação muito grande de animais, então o que é que acontece? Tem animais que não tem nenhum, tem animais que tem dois, tem animais que tem os três. Então, olha só, presta atenção. Quando a gente classifica, quando a gente classifica os animais de acordo com a classificação dos folhetos embrionários, eu vou colocar aqui, tá? Lembrem que esses folhetos embrionários, eles são três. Ó, é aqui que você vai ter a ectoderma. Por favor, não esqueçam. Ó, é aqui que você vai ter a mesoderma. Ó, e é aqui que você vai ter a endoderma. É aqui que nós vamos ter a endoderma. Agora deixa eu dizer uma coisa, não é para copiar nada agora não. Ei, solta o caderno. Solta a mão, meu filho. Ô, menina, solta a mão. Eu sou mais bonito que teu caderno. Primeiro tu olha para mim, primeiro tu aprende e depois tu copia. Eu juro que no final deixa tu tirar um print. Eu juro. Então olha para cá, vê. Quando você vai classificar os animais de acordo com o número de folhetos, o primeiro animalzinho, ou a primeira classificação, é um animal, ó, ablástico. Ó, é um animal ablástico. Quando a gente trabalha com esse animal ablástico, ei, você tem que lembrar que na biologia, esse prefixo A aqui. Toda vez que você pega na biologia esse prefixo A, significa uma negação. Não precisa decorar, não. Tem muita coisa na biologia que você vai desconstruindo as palavras que você chega no conceito. O problema é que a galera faz vocês decorar, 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 e tem hora que fica muito chato. É só desconstruir as palavras. Então, ablástico. Ah, não. Vê, quando você pega esse prefixo A, ó, isso aqui significa não. Então, se isso aqui significa não, você já sabe de uma coisa, ó. O animal ablástico, ele não apresenta folhetos. Ó, ele não apresenta, se liga, tá? Ele não apresenta folhetos. Andrei, mas não vai ter nenhum. Zero. Ele não tem folhetos. E um detalhe, quando ele não tem folhetos, quando ele é um animal ablástico, você vai ter que lembrar que o animal ablástico, ó,
vocês vão marcar logo que são os poríferos. Poxa, Andrei, quem são os poríferos mesmos? Ei, as esponjas. Lembrem que a esponja que a gente estuda dentro do filo dos poríferos não tem folheto, tá? Andrei, por que não tem folheto? Porque o seu desenvolvimento embrionário não chega na gástrula. Não chega na gástrula. Veja, se ela não chega na gástrula, como é que ela vai ter folheto? Se ela não tem gastrulação, como é que vai ter folheto, monstro? Não tem, é só tu lembrar disso. Então, ablasco, porífero, não tem. Cuidado, porque eu já vi livros por aí, e eu já vi gente por aí dizer que o porífero é diblástico. Ele não é diblástico, ele é ablástico, tá? Cuidado com isso. Agora, já falando, se o animalzinho, ele, se ele não é um ablástico, esse animal, ele pode ser um animal diblástico. Ó, ele é um animal diblástico. Prefixo de dois. De dois. Dois folhetos. Vê, de dois. Dois folhetos. Agora, olhe, eu sei que existe três tipos de folheto. Existe. Existe três tipos de folheto. Massa. Agora, o que é que eu preciso? Vocês tomem cuidado. Você não pode escolher, não. Ah, Andrei, se tem três, eu posso escolher dois? Pode ser qualquer um. Não. Se o animal é diblástico, você vai dizer que esse animal, ó, presta atenção, ele apresenta, ó, ele forma a ectoderma, ele forma a ectoderma e a endoderma. E a endoderma não tem meso, tá? Ô, Andrei, não pode formar ecto e meso? Não. Não pode formar endo e meso? Não, meu filho, você não escolhe o que aparece. Se o animal é diblástico, ele não tem meso. Se o animal é diblástico, ele não tem mesoderma. E nesse caso, também fica fácil, porque a gente só vai ter um filozinho. Coloque aí, por favor, os cnidários. Lembrem que no filo dos cnidários a gente encontra, ó, as águas-vivas, as caravelas, as anêmonas, os corais e as hidras. São cnidários, tá? Porque assim, o tubarão tá falando de cnidário aí na tua prova fala caravela, aí você fica louco com raiva. Oxe, o tubarão naquele vídeo não falou de caravela não, falou de cnidário. Monstro! Caravela é um tipo de cnidário. Caravela é um tipo de cnidário, cuidado com isso. Tá? Não pode esquecer. Então, diblástico, os cnidários. Só forma ecto e endo. Não tem meso. E o terceiro grupo que eu preciso que vocês deem conta é o que a gente vai chamar, ó, todos os outros. São os animais triblásticos. Ó, são os animais triblásticos. Aí os animais triblásticos, ó, prefixo tri, três. Tem todos os folhetos, ó. Formam todos os folhetos. Aí aqui, ó. Eles formam, ó. Formam a ectoderma. Não pode esquecer disso. A ectoderma. A mesoderma. Só quem tem mesoderma é animal triblástico. Ó. A mesoderma. E a endoderma. E a endoderma, ectoderma, mesoderma, endoderma. A gente não pode esquecer disso. Os animais triblásticos. Aí você pode dizer assim, Andrei, quem são os animais triblásticos? Ei, animal triblástico são todos os outros. Ah, Andrei, como assim todos os outros? Tá, meu filho, eu vou botar aqui. Olha, cuidado que você vai ter, ó, os platelmintos, lembrando que os platelmintos são os vermes de corpo achatado, são triblásticos, ó, os nematelmintos são os vermes de corpo cilíndrico, também são triblásticos, olhe, cuidado com os moluscos, aí esse filozinho tem uma porrada de representantes, que lembrem que a principal característica é que a maioria apresenta concha, então os moluscos, ó, eles são triblásticos, cuidado que além dos moluscos, ó, a gente vai ter os anelídeos. Os anelídeos, eles são triblásticos. É onde a gente vai ter as poliquetas, as minhocas e
e os sanguessugas. Cuidado com isso. São triblásticos. Olhe. Cuidado que os artrópodes. Ó, os artrópodes são triblásticos. Lembre que é o filo que tem a maior diversidade. É aqui que você vai encontrar os quilópodes, os diplópodes, os crustáceos, os aracnídeos e os insetos. Todos esses animaizinhos são triblásticos. Depois dos artrópodes, ó, eu vou ter os equinodermos ou equinodermatas. Lembre que quando a gente trabalha com os equinodermatas, é aqui que você encontra a estrela do mar, a bolacha do mar, o lírio do mar, o pepino do mar, a estrela serpente, o ouriço, tudo é triblástico. E, ó, e por último, cuidado com os cordados. Lembrem que aqui dentro, ó, do filo dos cordados que nós encontramos os peixes, os anfíbios, os répteis, as aves e os mamíferos. Todo mundo é triblástico. Todo mundo vai ter os três folhetos. Então, olha pra cá. Só pode ter mesoderma se for triblástico, tá? Só pode ter mesoderma se for triblástico. Ou só tem mesoderma quem é triblástico. Então, ó, todos esses animaizinhos aqui, eles têm a mesoderma. Eles formam a mesoderma. Não pode esquecer disso, tá? Mas agora tu quer copiar, né? Tá, beleza. Vou sair da frente. Pronto. Tira um print aí. Deixa teu caderno bonito aí. Duvido tu encontrar uma aula dessa aqui no YouTube. Duvido tu errar uma questão dessa aqui com o tubarão, tá? E assim, com isso, a gente fecha mais uma aula aqui no Cardume, tá? Agora deixa eu dizer. Eu te ajudei. Tu gostou? Eu resolvi teu problema. Então me ajuda. Se inscreve aqui no canal. Ei, aperta o botãozinho aí. Ah, tubarão, já me inscrevi. Ah, tubarão, já sou inscrito, né? Então assim, então tu sabe que tu vai continuar me ajudando. Ó, dá um like nessa aula. Deixa um comentário aqui nessa aula, porque aumenta muito o engajamento desse vídeo. E assim, a principal ajuda de todas, tu vai na setinha aqui, compartilhar, e compartilha essa aula. Compartilha esse canal com os amigos. Coloca isso aqui no grupo dos amigos, no grupo da sala, no grupo do colégio, no grupo da faculdade, no grupo da família. Sabe por quê? Quanto mais gente conhece o tubarão, quanto mais gente conhece o cardume do tubarão, maior isso aqui fica. E esse projeto ficando mais forte, eu vou conseguir gravar mais aulas para ajudar mais pessoas como você. E assim, ei, eu quero ver todo mundo aqui nas próximas aulas, tá? Então, menino, menina, ó, beijo no coração de vocês, tá? Valeu!